programa Visão Paranormal está em Itupeva e vocês vão ver as maravilhas que ainda estão para ser contadas sobre essa cidade, sobre o passado dela e a riqueza que ela ainda proporciona nos seus casarões. Nós estamos com o coordenador de turismo, o Márcio Capitão. Obrigada por nos acompanhar, ele faz parte da prefeitura e vai falar sobre, melhor que eu, é ele que conhece a história, que vive a história, que respira e gosta muito. Fique à vontade. Eu que agradeço, primeiramente, a presença de vocês aqui. E a gente está começando pelo bairro Monte Serra, um dos bairros mais antigos da cidade, o mais tradicional de todos, e pela estação de trem, que era onde tudo começava, né? A estação de trem do bairro Monte Serra. Essa estação, pouca gente sabe, é uma das estações mais importantes para o desenvolvimento da cidade do interior de São Paulo. Por que ela era tão importante? O café de Itupeva, que era plantado nas fazendas aqui, principalmente na fazenda Monte Serra, que era uma das maiores produtoras de café aqui, ele era de tão boa qualidade que ele não ficava no Brasil. Esse café ele era negociado aqui através de um posto telefônico que tinha 33 telefones. Em que época isso? Vamos ver. Isso, a ferrovia foi construída em 1883. Então, no começo do século passado, né, tipo 1900, assim, já se comercializava já o café dessa forma. Então, o que acontecia? O café era trazido da fazenda, era estocado aqui no armazém, já era negociado através desses telefones com o Porto de Santos, onde existe hoje, até hoje, lá tem o prédio da Bolsa do Café em Santos, né? Então era negociado, o café de Itupeva ele saía daqui direto para o Porto de Santos, lá era embarcado em navios e levado direto para a Europa, de tão boa qualidade que tinha o café. Então por isso essa é uma das estações ferroviárias mais importantes do estado de São Paulo, principalmente por conta do desenvolvimento. Tanto é que Itupeva, ela começou a se desenvolver, porque Itupeva era um bairro de Jundiaí. Uhum. Como aqui começou a desenvolver muito o bairro Monte Serra, aí foi que no entorno a cidade foi começando a crescer, e aí foi pedindo a emancipação, a Jundiaí, até que conseguiu, e hoje nós somos uma cidade, né, um município. Nós vamos passar o dia olhando o nosso amigo, Márcio Capitão, e à noite nós vamos fazer as gravações, mas o dia hoje vai ser um dia muito gostoso, não é, João? Nós estamos indo para um dos lugares que tem o maior relato daqui, né, Márcio? Sim, com certeza. Nós vamos para um outro bairro aqui da região, que é o bairro do Quilombo, e lá tem um relato lá bem interessante. O Márcio também vai nos mostrar os conjuntos arquitetônicos, as casas, o que sobrou, né? Vamos colocar assim na história passada. Mas antes disso, eu quero mostrar uma coisa para você. Naquele bar ali, eu tenho 60 anos, o João vai mostrar as prateleiras e vai mostrar o chão. Sabe, aquele bar típico, antigo, e se não tem, gente, é muito interessante. O seu Antônio, o dono do bar, nos permitiu fazer essa gravação. Quero mostrar para ele. Não, vocês têm que ver, eu achei interessante isso. Começa pelo chão. O chão original. Uhum. De que época a casa, amigo? Oi? Que época esse local aqui? Esse conjunto arquitetônico pertencia à fazenda Monte Serra. Então, como o casarão aqui, ele é datado, segundo alguns documentos que a gente conseguiu ter acesso, de 1695, 99, por aí mais ou menos, esse conjunto arquitetônico vem logo em seguida. Uhum. Então, a partir de 1700, já começaram a construir toda essa área aqui. Tanto é que o casarão que fica aqui atrás, que é o casarão da Fazenda Monte Serra, ele tem uma importância histórica muito grande também para o estado de São Paulo, que ele é um dos maiores do estado de São Paulo em área térrea. Lá também, até algum tempo atrás, antes de um incêndio, existia uma capela. Essa capela, ela era adornada por cipós,
né, esses adornos foram feitos por escravos e os cipós foram banhados a ouro. Infelizmente, por conta de um incêndio, né, essa parte, uma parte do casarão foi destruído, inclusive a capela. É, mas nós vamos ver. Agora o João vai mostrar. Olha, gente. E aqui tem uma curiosidade também, viu, Rosa? Desculpa. Mas aqui ao lado tem um salão ali e ele já serviu no passado, na época da estação, onde, quando tinha mais movimento aqui, né? Como salão de baile. Aquele ali. Isso. E também como cinema. Nossa, gente, que maravilha! Mostrou, João. Estou mostrando. Licença, velho. Vai, vai. Antônio. Com licença. Nossa, cinema e... Cinema e salão de baile. Ali a banda tocava e tal, e o pessoal se divertia aqui. Parava, vinha no trem, né? As pessoas vinham de trem. Normalmente de Jundiaí, ou daqui de Indaiatuba, né? Uhum. Tal, pegavam o trem, vinham pra cá e dançavam aqui. Inclusive a comunidade de Itupeva também, né? Que maravilha. A história está aí para ser contada, né? Só querer vir conhecer a cidade, que ela vai mostrar muita coisa interessante. Vocês vão ver como dá para fazer turismo em São Paulo e vocês vão encontrar coisas muito pitorescas. Qual é o site daqui, Márcio? Como que encontra esses contatos aqui? itupeva.sp.gov.br. Perfeito. Tá. E você tem uma empresa também, né? Sim, Capitão Aventura. Isso, conta para nós um pouquinho dela. Capitão Aventura é o resultado de um trabalho que eu realizo já há 23 anos, né? Que eu comecei lá no Nordeste, depois vim morar aqui, eu sou funcionário concursado da Prefeitura de Itupeva, né? Trabalho na Secretaria de Turismo, mas eu tenho a minha empresa que nos finais de semana eu faço passeios turísticos. Então, pelo meu sobrenome ser capitão, né? Estranho, mas é sobrenome, e por eu viver essas aventuras, então eu juntei uma coisa com outra, Capitão Aventura, e fiz aí, construindo aí uma empresa para fazer passeio e trazer os turistas para conhecer essas curiosidades. Mas você tem site, telefone para as pessoas se encontrarem? Tenho. O site é capitãoaventura.com.br. Mas é mais fácil hoje a gente está trabalhando muito mais facilmente, muito mais rapidamente com o Facebook, perfeito, né? Também Capitão Aventura no Facebook. Tá, é facinho de encontrar. Aqui são as ruínas da usina Quilombo, né? É uma usina hidrelétrica, na verdade ela é a segunda parte de um complexo que começa lá no bairro do Monte Serrat, que é a usina 1, a usina do Monte Serrat, e essa aqui é chamada de usina 2, usina Quilombo. O rio corre em direção a Indaiatuba aqui, e infelizmente hoje nós temos as ruínas, mas foi uma usina projetada pelo Dr. Eloy Chaves. Dr. Eloy Chaves, um visionário, que inclusive dá nome a um bairro daqui da cidade vizinha, Jundiaí. E a partir de 1903, ele começou a construir essas usinas. Então ele construiu a primeira em 1903 e essa aqui ficou pronta em 1913. Tá? Ela operou até os anos 60, gerando aí as duas juntas o equivalente a 3 KVAs de energia, né? Gerando energia para a fazenda Monte Serrat, que era a grande produtora de café aqui, e também um pouquinho dessa energia chegou a ser enviada para Indaiatuba, chegou a abastecer uma parte de Indaiatuba. Era perigoso mesmo fazer como tu falou. Nós estamos com o Thales, que é o assessor da empresa da prefeitura, está também nos acompanhando, muito obrigada. Vamos falar sobre o local aqui. Aqui é o nome Aqui o nome do bairro é Quilombo, que até onde eu saiba era a divisa de duas fazendas, né, capitão? De um lado era do avô da Tarsila do Amaral, que foi o que deu o nome para a região aqui, por causa que os escravos viviam em liberdade, então os comerciantes chamavam aqui de Quilombo. Então vamos lá, capitão. Não sei aonde que ele vai nos levar, mas vamos lá. Nós vamos
pegar o carro agora aqui, né? Deixamos um dos veículos, porque a trilha é um pouco mais acidentada, então vamos num carro só. Aí a gente vai na trilha que é apelidada pelos jipeiros da cidade como a trilha do fantasma. Mas isso aí, lá no local eu conto direitinho a coincidência que aconteceu, né? Que uma, assim, os jipeiros apelidaram de trilha do fantasma. Eles só não sabiam que existia uma lenda a respeito disso. Então vamos lá, gente, vamos lá. Então, Márcio, essa é a trilha, Márcio? Sim, essa aqui é a denominada trilha do fantasma, uhum, né? Essa foi uma denominação dada pelos jipeiros daqui da cidade, né? Uhum. Que eles passeiam por todas essas estradas e trilhas aqui do município. Mas eles colocaram esse nome sem saber que já existia uma história de fantasma aqui, que é uma história da comunidade aqui do Quilombo que conhecia. Uhum. E eles não. Foi interessante que mais na frente um pouquinho, o nome surgiu desse fato. Alguns jipeiros estavam andando por aqui e eles, ao chegarem num determinado ponto aqui em cima, dois ou três pararam para esperar o restante, uhum, né, que ainda vinha, estava um pouco atrasado. E tinha uma porteira ali em cima e essa porteira estava fechada. Então os jipeiros, para passarem para o outro lado, eles abriram a porteira e passaram. Deixaram a porteira aberta e de repente a porteira fechou. Uhum. Aí um olhou para a cara do outro e falou assim: viu, mas não ventou, né? Uhum. Aí o outro falou: não, pode ser a inclinação, né, da porteira e tal. Aí você já é logo aqui na frente. Uhum. Aí a porteira fechou, tudo bem. Só que daqui a pouco a porteira abriu de novo. E aí, ó, abriu, um olhou pra cara do outro e não falou assim: viu? Não ventou de novo. E se fosse a inclinação, ela abria ou fechava, né? Aí começou: ah, tem fantasma, tem fantasma, tem fantasma. Então virou trilha do fantasma. Muito bom, né? Aqui, ó, foi onde os jipeiros pararam, foi aqui. Esse aqui é o local da porteira. Aqui ficava a porteira. É. Mas o fato que realmente virou lenda aqui foi a história de uma noiva, uhum, né, uma moça que vinha se casar aqui na comunidade, e ela veio de charrete por esse caminho. E mais ali na frente um pouco, segundo relatos, o cavalo refugou, provavelmente por ter visto alguma cobra, né? Porque olha, aqui olha, uma olha região... ele tocando. A noiva? É a noiva que está aí? Então continuamos falando sobre a noiva, continua. Tá vendo, Márcio? Legal, legal. É a salve, primeira vez, é a primeira vez que eu passo assim. Salve, você é a noiva? Tá ótimo, é um prazer conhecê-la. Não, a senhora não está viva, a senhora está morta. Isto, pode continuar. Então, aí o cavalo refugou. E a charrete pendeu aqui na ribanceira e eles caíram, né? Então a moça veio a falecer, né? E a partir dessa data, as pessoas aqui da comunidade dizem que ela... João, traça o patifórico, tá indo no vermelho. Continua falando, não precisa ter medo, ela tá só na nossa frente. não tô com medo, eu não quero atrapalhar. Não, não, olha, conta a história. Olha. Tá bom. Então aí disseram que a partir dessa morte dessa pessoa, ela começou a aparecer, sim, em várias ocasiões para as pessoas aqui da comunidade. Uhum. Inclusive eu cheguei a conhecer algumas salve, pessoas, salve, né? No começo das minhas pesquisas, dos meus estudos aqui na região, eu cheguei a conhecer algumas pessoas que disseram ter visto o vulto da noiva. Infelizmente a gente não tem como agora, porque uma dessas pessoas já faleceu, outra não mora mais aqui na uhum, região. Mas conta as experiências dela, viu? Então, nossa, que coisa, como tá forte ela! Tem alguns relatos, o mais famoso deles é que quando estavam construindo a ponte lá embaixo, a nova ponte, veio um caminhão de São Paulo com material de construção, só que esse caminhão teve problema. Não se sabe ao certo se foi algum problema mecânico, se foi pneu que furou e tudo, então atrasou a chegada dele aqui. Quando ele chegou aqui, o pessoal que estava trabalhando na obra da ponte já havia ido embora para casa. Uhum. E ele, para não voltar tudo para trás, para São Paulo, ele resolveu dormir por aqui mesmo, na boleia do caminhão. Uhum.
e ficou ali perto da onde hoje é a ponte. Ele disse que tarde da noite, ele viu um clarão fora do caminhão. E aí ele foi, abriu o vidro, quando ele abriu o vidro, ele viu uma moça vestida de noiva falando com ele. E ele abriu a janela, porque ele não estava entendendo o que era, ele abriu a janela. Quando ele abriu o vidro assim, aí ela falava para ele assim, ela perguntava: o senhor viu meu noivo? O senhor viu meu noivo por aí? O senhor viu meu noivo? E saiu andando. Ele ficou apavorado, né, com aquela moça aquela hora da noite ali, né, falando, perguntando pelo noivo. Olha só, tu tá ele parece que vestiu uma camiseta, alguma coisa assim, e abriu a porta do caminhão e desceu para ir socorrer a moça. E ele rodou tudo ali e não viu mais a moça, ficou meio cabreiro, né. Aí ele voltou pro caminhão e ficou pensando naquilo. Quando estava amanhecendo o dia, as pessoas que trabalham aqui na região, os moradores, que tradicionalmente eles cortavam pedras aqui, começaram a passar, ele chamou um deles e falou: viu, aqui por acaso teve algum casamento ontem à noite, cujo noivo abandonou a noiva no altar, tudo? Não. Mas tem certeza, não teve algum casamento aqui perto, alguma fazenda que o noivo deixou a noiva no altar? Não, moço, não teve festa nenhuma aqui, casamento nenhum. Por quê? Ah, rapaz, porque ontem à noite eu tava aqui no caminhão e veio uma moça, assim, vestida de noiva, perguntando do noivo, apavorada, mas depois eu corri atrás dela, ela sumiu. Nossa senhora! Aí a pessoa que estava falando com o caminhoneiro falou: ah, esquenta não, o que o senhor viu foi um fantasma da noiva lá que morreu, não sei o que, até contou a história. O cara ficou tão desesperado que ele montou no caminhão e foi embora para São Paulo de novo e não deixou o material aqui. Não deixou. Não deixou. Nossa senhora. Essa é uma das histórias que a gente conhece. Nossa. Assim, mas... E viu agora... o aparelho como tocou? A noite é muito... Então conta o que que tu tá vendo então disso? Ah, a noiva, eu vi ela. Só que bateu com o que ele disse, ela estava atrás do noivo, mas para mim ela se mostrou com... viva, entendeu? Ela acha que está viva. Ela acha que está viva. Tá aí, descreve ela, Rosa. Não, agora eu vou ver. Se eu falar aqui de noite não vai ter nada. Ah, tá. Deixa para noite. Vamos ver o. Agora eu vou falar com. Vamos ver se a gente consegue falar com. O fantasma. A energia. Uhum. Tem alguém energeticamente querendo se comunicar? Agora não está falando. Tudo bem. Não é a noite. Cuidado, fecha bem. Ó, cuidado aí. Ó. E tinha outro relato também, Márcio. Tem algumas histórias de pessoas aqui. De crianças, que eram crianças na época, né? Os pais às vezes estavam cortando pedra por aqui e tudo, e tinha que vir trazer a comida, né, a marmita dos pais na hora do almoço e tal. Eu conheço inclusive uma senhora que ela conta isso, e ela falava que a mãe dizia para ela assim: ó, vai levar a comida do pai e tal, não sei o quê, mas cuidado, viu, você vai passar lá, cuidado com a noiva. E ela passava isso aqui, como vocês puderam ver, uma subidona, uma ladeira. Uhum. Disse que ela passava isso aqui a milhão, de tanto medo que ela tinha, e não olhava nem para trás. Uhum. Ela disse que nunca viu nada, mas que ela se arrepiava toda vez que passava no local aqui, ela ficava bem impressionada. Hoje, já com mais idade, já a avó, ela acredita que a mãe falava isso para assustar ela, para ela não ficar demorando no meio do mato aí, pegando frutinha e tudo mais, e não chegar com a comida do pai fria, né? Mas também ela fala assim que ela acredita realmente que, por conta dela ter sido criada aqui e tal, e ter ouvido tantas pessoas dizerem que viram, né? Ela acredita sim que essa é uma história verdadeira. Mas alguma coisa tem aqui energético, o aparelho tocou várias vezes, tu viu, né? É, eu estava observando. Acho que o João não mostrou, porque eu estou sem a filmagem. Olha, e é aqui nesse ponto, ó. Aqui era onde tinha a porteira. Olha só, que gente. É justamente a porteira que os jipeiros abriram, passaram, depois a porteira fechou sozinha. E como vocês podem ver pela inclinação da trilha, uhum, né, ela é para baixo. É. Se a porteira você abre para cá, dificilmente ela fecharia, sim, certo? Porque a inclinação é para baixo. A não ser que tivesse alguma compensação. Se tivesse essa compensação, ela seria tão forte que ela fecharia e não abriria. Pois com os jipeiros ela abriu de volta. Quer, uhum, dizer, abrir e fechar sem vento e... com a impossibilidade de ter uma inclinação forte ou não para um lado ou para o outro,
Aí eles apelidaram de Trilha do Fantasma, batizaram como Trilha do Fantasma. Sem saber que tinha. Sem saber que tinha a história da noiva. Só um comentário, às vezes vocês dizem, porque é filmado durante o dia. À noite tem muito mais tranquilidade, mas vocês viram que durante o dia eles aparecem também. Não tem regra, é a hora que eles querem, não é chave. É natural, por isso que é um reality. Nós não os chamamos, só perguntamos se alguém... Olha essa pedra aí, nossa. É, essa pedra está me chamando. Aqui tá tocando, João, na pedra. Aqui é uma região de muita pedra, sim, cortam pedra, né? Olha, João, falou. Olha. Eu vou botar no escuro para ver se tu acha. Olha ali, tocando. É o fantasma? Não. É o fantasma? Tá tocando. Mais forte, meu amigo, porque esse negócio aqui tá... À noite a gente vem para conversar, tá? Tá, olha! Respondeu? Uhum, tô filmando. Tá, à noite nós viemos para conversar com o senhor. E o senhor aparece, eu acho que não é senhor, mas vamos lá, tá? Você não é senhor, né? Conta aí, Rosinha, então. Conta pra nós. Sim. Eu disse que à noite. Tu viu que foi até o vermelho? Sim, eu vi. À noite nós vamos conversar. Ah, tá. Combinou pra de noite. Uhum. Eu disse que volto à noite. Eu me comprometi, eu vou voltar. Me esperem aqui. Oi. Vamos esperar, Rosa? Vamos. Me veio assim no ouvido, eu te amo. É? Mas eu acho que era noiva, alguma coisa ligada à noiva, porque aquele homem, aquele fantasma, João, eu acho que não é espírito. É? É algum guardião, alguma coisa. Uhum. A noiva, a hora que o aparelho tocou, que deu para perceber que era um espírito. Uhum. Aquele ali eu não senti como espírito. Vamos, querido. Podemos ir. Então, aqui é a trilha do fantasma, né? Uhum. Esse é mais um trecho, a gente já passou do trecho lá onde as pessoas dizem ter caído a noiva, que a gente vai voltar lá agora para ver exatamente o local. Mas eu quis trazer vocês aqui porque tem essa curiosidade aqui, que é o boi de pedra ou pedra da capivara, né? Cada um enxerga de uma maneira. E é um lugar que é um atrativo turístico aqui da nossa cidade, né? E como está na trilha do fantasma, a gente aproveita e faz as duas coisas. Traz o pessoal para ver o atrativo turístico e aproveita e conta a lenda da noiva fantasma, né? Hoje ele tá até legal lá, tá comendo, ó lá. Tá comendo um matinho, ó. Aí é a natureza, né, João? Aham. Muito bonito. Aí, Rosinha. Aqui é a natureza. Muito bonito. O Márcio vai nos contar sobre o acidente da noiva, né, Márcio? Isso. Esse local que nós paramos aqui, inclusive aqui onde tá o carro, é o provável local onde o cavalo que conduzia, que estava puxando a charrete da noiva lá, né? Ele refugou. Como a gente está numa região de muita pedra, tudo aqui, a ocorrência de cobra é constante, né? Então, provavelmente, ainda mais naquela época que era só uma trilhinha, não passava carro aqui, devia ter sido uma cobra que assustou o cavalo. E aí ele refugou e eles caíram aqui. Aqui é uma ribanceira muito grande. É que tem muito mato agora, não dá pra gente ver direito. Uhum. Mas daqui, ó, você vê a copa das árvores lá de baixo, ó lá. Nossa, é mesmo. Aquilo ali é a copa das árvores. Uhum. Tem um buraco enorme aqui. Uhum. É. Cuidado. Uau. Aí. O que é que eu te falei, velho? É um buracão aí. Uhum. Então, provavelmente, esse é o lugar onde as pessoas relatam que foi a queda da charrete. Uhum. É. Corre aqui, João. É aqui o local do desastre. É? Olha, é aqui o local do desastre? Nossa! É aqui o local do desastre. Eles me trouxeram até aqui.
Olha, salve dona noiva, salve seu noivo e salve todo mundo que morreu aí, né? Aqui que é o local do desastre. É? É. Como é que é? É que assim, quando eu estava estudando no município, que eu cheguei a conhecer essa história, quando me trouxeram aqui e falaram, ó, aqui foi o local onde eu mostrei, acabei de mostrar para vocês ali em cima. Ali é o local oficial. É, então, disseram que era ali. Eu achei um pouco estranho, porque pelo local ali, não é tão íngreme, então de repente o cavalo assustar, talvez não... Ele poderia ter se assustado vindo. De repente ele pode ter se assustado ali, mas não ter caído ali. Uhum. Eu sempre desconfiei da probabilidade de ser nessa área aqui. Por quê? Porque inclusive já aconteceu de caminhão de lenha, por exemplo, que passou aqui, perder freio, não sei o que, ele jogar aqui, ó, puf, pra parar. Mas o interessante... Então, de repente o cavalo vem e tal, puxar pra tentar parar ele numa área maior de escape e aí passar direto e cair aqui, ó. Que aí você pode ver que aqui, olha. Mas aquela hora, João, olha lá. Desce, desce. Aqui, só um pouquinho, Rosa. Aqui é tão alto quanto. É, né? Né? Então, além de alto, você vê que tem muitas pedras aqui. Isso aqui realmente para seria um acidente horrível. Claro. Né? Para quem está numa charrete, tudo. Mesmo quem tivesse protegido por um carro e tudo mais. Até algumas pessoas, eu já ouvi, mas assim, poucas pessoas, chegaram a falar que ela não vinha numa charrete, que o padre tinha ido buscá-la no carro e aí caiu ela, o padre e tudo mais aqui. Ah, mas confirma, porque é mais gente, sim. Então pode, de repente mais pode gente. Acontecer. Então, como é que é? Da noiva pode não, mudar. A hora que ele falou ali, me deu assim aquela sensação, desce. Desce, eu digo, vou mandar os gurias virem atrás de mim que eu tô precisando fazer exercício. Quando ele, daí ele veio e começou a contar a história e... Da minha desconfiança por esse lugar aqui. O aparelho tocou e quando eu tava conversando eu vi que era ela e mais gente. E agora ele tá contando, tá batendo o que eu estou captando com o que ele está falando. Legal. Que legal, é isso que é o importante. Então tá, à noite a gente vem aqui. Se quiser aparecer, fica à vontade. Quando o sobrenatural encaixa com a razão, com as pessoas, uma informação completa a outra. Nosso é verdade, caso está né? sendo muito isso. Que bacana, né? Uma que informação bom. Completa a outra. É agora, ótimo, porque assim, em se confirmando isso, então... Para mim está tranquilidade. É, né? E para mim que trabalho com turismo... Olha, pera, que... eu pera um pouquinho, amigo, eu tenho que ir. Outro que não quer que... Tá, eu vou voltar, que tu quer. Querido. Nossa, olha só como pisca. O que é que pisca. Vocês querem? É que de noite dá pra ver melhor, agora um sol assim fica em cima dos LEDs ali. Eu sempre faço o que eu me comprometo. Sempre. Eu vou voltar e nós vamos conversar melhor, tá, amadinhos? Que bacana. Porra mesmo. Que bacana. E para mim, que trabalho com turismo, quanto mais... Eu tenho um estilo de trabalho que é assim, quanto mais informação passar para o turista... Sim. Não dá para ir comigo, não dá para ir comigo. Você não pode ir para o meu mundo. Sim, mas quanto mais tu passa para o turista... Quanto mais informações eu passo para o turista, eu sinto que o turista fica mais satisfeito e mais encantado. Porque claro, às vezes as pessoas que trabalham com turismo falam assim, traz num lugar desse, olha que lugar bonito. E? Sim. É, isso mesmo. Mas aí se você tem uma lenda, uma história qualquer, ah, porque essa pedra tá aqui, que ela tem uma formação geológica de não sei quantos milhões de anos, todas essas informações você vai acrescentando na beleza toda do local. Sem mais dúvida. Um pouquinho, então. Salve. Eu saldo a natureza, saldo os vivos e saldo os mortos. Deixo aberto para a noite. Cobraram, né? Cobraram, é? Ah, sim, tu vem na mata e não saúda as energias? Vivia muito melhor, os ricos, né? Como sempre, até hoje, os ricos sempre vivem melhor que a gente. Mas olha aqui, a tábua, João. Ai, o cheiro do passado, olha. Que a senzala é aqui embaixo, vamos olhar lá. Os
Tô contigo, vai. Só deseja alguma coisa? Oh, se quiser entrar por aqui, tá? Só deseja alguma coisa? Eu vou acertar aqui com os rapazes. Vai, Rosa, entra. Olha o balcão. Olha, gente, eu queria que você sentisse o cheiro de passado. Vem cá. Tu não sente o cheiro do passado aqui? Sim, com certeza. Olha o cheiro do passado, gente. É muito, muito. Televisão é. Tem que ter um odor agora. É o cheiro do passado aqui. E o mais interessante, dessa construção é que, embora aqui tenha sido um local como se fosse uma área livre para os escravos, pelo menos dos escravos que era do Stanislau do Amaral, avô da Tarsila do Amaral, outros escravos que fugiam das outras fazendas, onde eles eram trancafiados, eles chegavam aqui para pedir abrigo às vezes, sabe, para os donos. E aqui embaixo tinha uma senzala, né? A gente vai lá agora. Né? Existe um alçapão aqui, se eu não me engano, ali. Isso. Que era por onde eles desciam e acessavam lá a senzala. Tá? Embora fosse uma área, digamos assim, uma área livre, né? De livre acesso para alguns, para os outros servia até como refúgio. Conta essa história dos escravos do Amaral. Stanislau do Amaral, que era avô da Tarsila do Amaral, né? Ele era proprietário de várias terras aqui. Inclusive ele deu o nome do sítio dele, sítio Quilombo, já porque ele tinha uma maneira diferenciada de pensar a vida dos escravos. Ele pensava que os escravos tinham o trabalho deles para fazer tudo, mas depois, como qualquer outro trabalhador, eles tinham o horário deles de descanso e eles podiam fazer o que eles quisessem. Então, os escravos do Stanislau do Amaral, eles eram assim, eles tinham a liberdade de acabar o serviço deles e fazer o que eles quisessem. Então, eles vinham para cá, que aqui tinha uma mercearia na época, tá? Então eles vinham para cá, ficavam andando por aí e tudo, né? Podiam ter acesso a esse local. Logo ao lado, nós tínhamos uma outra fazenda aqui, que já não tinha esse mesmo pensamento. Né, o pensamento já era aquele de acabou, vai para a senzala, fica trancafiado. Né. Então, por isso, os capatazes das outras fazendas, os mascates da época, né, ao passarem por aqui, eles olhavam aqueles escravos andando livremente por aqui, né, e desdenhavam. Né, eles falavam assim, olha só isso aqui, esse lugar parece um quilombinho. Né? E por isso o nome do bairro ficou Quilombinho. Né? É por isso. Vou achar o sapão. Tu acha? Mas é que ele foi lacrado, né? Sim. Ah, certo. Agora a gente vai ter que ir por outro acesso. Né? Ah, perfeito. Vem cá, Luzia, vou agradecer. Obrigada. João, a Luzia, a responsável pelo bar, que nos simpaticamente nos deixou gravar. Muito obrigada. Obrigada. Tua casa é linda. Eu amei. Também gosto. Muito obrigada, Luzia. Obrigada, eu. Obrigado, Luzia. Nós vamos olhar lá embaixo agora. Ah, pode ficar à vontade. Obrigado. Tá, obrigado. Você tá com os aparelhos aí? Então, aqui funcionava da seguinte maneira. Como era um armazém em cima, essa área aqui, que é a parte mais alta, ela servia como uma adega. Então aqui, como está muito próximo do rio, é a parte mais fria, né? Com tudo de pedra. Então conservava, inclusive, alguns alimentos. Tal. Eram secos e molhados, né? Até vinhos, bebidas, coisas. Tinha uma conservação melhor aqui. Então por isso aqui a gente pode andar tranquilamente, porque é bem alto, né? E deve dar o quê? Rosa, vem junto, Rosa. Que deve dar uns 2,5 metros, 3, quase, né? De altura. Mas aí agora a gente vai pra parte... Aqui é muito fresquinho, gente. É. Nossa. Aqui, aquele ar-condicionado suave, muito gostoso. Agora nós vamos pra outra. Aqui é a parte mais triste da coisa. Olha. Nossa, é o máximo. É triste, mas isso tem que ser mantido. Apesar aqui... que os preconceitos se transformaram, mas existem outros preconceitos
social. O preconceito tá muito forte em todos os sentidos. Tá. Ai, amigos. É, aqui é a parte da senzala, que essa senzala, na verdade, ela tinha duas funções. Ela era a chamada senzala doméstica, porque moravam aqui embaixo escravos que trabalhavam aqui em cima, tá? Para a fazenda. Mas também como um ponto de fuga dos escravos que viviam trancafiados em senzala direto, que eram muito maltratados em outras fazendas. Eles vinham, pediam abrigo, desciam pelo alçapão, se escondiam aqui durante um tempo, depois fugiam para outros lugares. É, parabéns para essa família, né? Da Priscila, é? Da Tarsila do Amaral? Parabéns para ela. O avô dela era um visionário, não, né? Não, parabéns. Essa família não leva karma nenhum. Pelo que eles fizeram. Acho que por isso ela se transformou também numa das artistas mais famosas do nosso país, né? Ela retrata muito. Quem conhece as obras da Tarsila, pelos lugares aqui, as paisagens que a gente vai passar, eu vou mostrar para vocês. Quem conhece as obras da Tarsila e olha para essas paisagens, identifica, sabe, as obras dela. Essa família, como é falado, ela foi abençoada, porque naquela época, fazer o que o avô fez, ele gerou energia positiva para o filho, para a neta, até as gerações atuais. Como se gera coisa ruim, ele foi muito inteligente dentro de uma espiritualidade natural. Que bacana. Você tem luz? Tem. Porque a senzala se estende lá para baixo. Ah, então deixa eu pegar lá. A João é o Anacá. A minha é, vamos para casa. Deixa eu só mostrar para ele aqui. Tem essa entrada e essa aqui, tá vendo? Tá. Ambas vão para câmaras, né? E essas câmaras vão até lá na frente, lá no bar. Nossa. Tá? A gente fica exatamente debaixo do balcão do bar lá. Nossa, que escuridão. Essa aqui ainda funciona, essa aqui não vai dar. Oi! Mas eu tenho uma coisa para tu comer ali, não quer comer uma coisa? Não, eu tenho que sair dessa sincronia, é diferente, não é falta de comida. Então vamos lá. Sair da sincronia até agora, entendeu? Tá. Entendi. Eu tenho que cortar a sincronia. Tá. Entendeu? Cortar a sincronia por quê? Olha para cá e diz. Porque eu tô deixando os elos, eu não tô rompendo os elos. Para poder voltar de noite. Então, quer dizer, eu tô esticando o elástico dos elos que eu tenho com ele. Então desliga os equipamentos e guarda. Senão tu vai ficar ligado. Na minha opinião, esse aqui é um dos mais belos mirantes da nossa cidade, né? É uma pedra, como vocês podem ver, tá dentro de uma propriedade particular da fazenda Itatuba. E aqui ao lado é a fazenda Calixto. Essas fazendas pertencem à família Bueno Vidigal, né? Tradicional família daqui de São Paulo e tal. Mas quem vem conhecer Itupeva, acho que não pode perder essa oportunidade de subir nessa pedra e ver esse mirante, que é lindo aqui. Por aqui, ó. É, melhor mesmo. Nossa. Centro de Itupeva tá para lá, né? Tá ali, após aquelas colinas, né? Vê que a estrada que a gente vai seguir, ela aparece ali um pouquinho, tá? Ali em cima tá o condomínio mais alto da cidade, né? Que é a Colinas do Ianjara. Aqui desse lado tá o Horizonte Azul, também um condomínio. E lá onde tem bastante casas, antenas e tudo ali de transmissão, são os cafezais. Bairros famosos daqui da cidade. E para trás nós temos a cidade de Indaiatuba. Indaiatuba. Nossa, mais perto de Indaiatuba. Bem pertinho. É. Aqui para baixo nós temos a Gruta do Quilombo, né? Fica nesse vale aqui embaixo. Nossa, é muito lindo aqui. Perfeito. Nossa, esse aqui é um mirante pronto, natural. É.
Nós temos aqui, Itupeva é bem conhecida como uma das cidades que tem as mais belas trilhas de bike, né? Então tem o pessoal que anda de mountain bike de São Paulo, até de outros estados, chegam a vir para cá, vem conhecer Itupeva, porque a gente tem aqui, inclusive na prefeitura, nós estamos lançando um projeto, que é o projeto do cicloturismo, que tem 43 quilômetros de trilhas mapeados, né? Em breve eles terão sinalização com placas, né, por todo o município. E essa aqui é uma dos trechos do cicloturismo da cidade, que já é utilizado pelos ciclistas da região. E essa pedra é comum a gente passar final de semana, principalmente sábado e domingo, né? A gente passa aqui e vê os ciclistas com as bikes todas por aqui, a gente descansando em cima da pedra, fotografando. Então uhum. É um ponte dos ciclistas aqui. Nossa, bacana. E as informações das trilhas estão no site da prefeitura. Nós estamos lançando um novo mapa. Em breve vai estar, esse mapa vai estar na internet, no uhum. site da prefeitura, e um linkzinho com o mapa do cicloturismo. Perfeito. Então você vai clicar ali e vai ter altimetria, vai ter todas as trilhas demarcadas direitinho. Beleza. Veio aqui, já foi no local, foi ver a noiva, o acidente. E agora nós encontramos o Sérgio da Silva, que trabalha aqui na prefeitura, que passou essa experiência. Escuta, Sérgio, como é que foi? Mais ou menos que horas? Faz 16 anos e meio eu trabalhava na Fazenda São João. E aí eu cheguei, vim para o Montserrat. Aí quando eu estava no Montserrat, fiquei lá no bar com meus amigos e tal, mas não bebia, não bebo. Aí quando eu estava voltando do Montserrat, a partir de umas 7h30 mais ou menos, eu estava vindo do lado direito, Montserrat para a Fazenda São João, do lado direito. E aí eu presenciei uma noiva, tudo de branco. É, aí eu fiquei assustado, mas não corri. Aí ela estava vindo da São João, direção Montserrat. E aí ela estava vindo do lado esquerdo e eu estava vindo do lado direito. Eu ia andar de frente com ela. Aí eu peguei, não precisei medo, nada. Aí eu peguei, fui para outra mão. Fui pro lado esquerdo e ela vindo do lado esquerdo e eu pro lado esquerdo. Quando eu passei do lado dela, assim eu não olhei para ela do lado, mas eu já tinha visto ela de frente. Aí eu tinha muito medo. Quando eu passei do lado dela, aí quando ela passou do meu lado, aí um pouquinho mais pra frente, perna pra quem te quer. Aí eu corri com medo, né? Mas ela não falou nada? Não, não falou nada. Passou? Só passou. Como se tu não existisse. É, como eu não existia. Ela passou andando normal assim, tudo de branco. Nossa. Sapato branco, tudo de branco. Uma noiva mesmo perfeita. E o estilo era mais antigo ou mais moderno? Ah, o estilo era mais antigo. Mas um vestido muito bonito. Essa filha, eu fui a morrer com aquela expectativa do casamento e ficou perdida. Isso pode acontecer. Nossa, que interessante. O interessante é que tu continuou o filme. É. Só tu quando... te lembrou da história ou... Só quando eu passei que eu cheguei em casa assustado. Ah, quando tu começou a ver, não tinha nada assim. Não passou nada na minha cabeça. Eu só achei estranho, né? Uma noiva vim assim andando na rua no horário daquilo. Sim, é. Então, só isso. Olha, gente, ele presenciou. Ele participou de uma experiência única, né? É. Ele nunca mais apareceu. Não. Nunca mais. É, isso acontece muito quando pega pessoas distraídas, assim, e a energia está tão boa, tão fora do contexto, que ela pode se manifestar, porque você é uma pessoa de bom coração, uma pessoa legal, não ia agredir, a energia dele não ia agredir a energia dela. A energia dela era do amor que ela estava comentando. Você estava também distraído, foi passear, voltou alegre. Para vocês verem que isso acontece. Obrigada, Sérgio, foi um prazer. E aí, alguém que vivenciou a história, não é que alguém contou, quem contou. Estava naquele momento, com aquela leitura, com aquela condição. Obrigada.
que essa área é barba, né? Então, Deus, eu gostei muito. Bom, me deram a notícia de que agora entraram no processo em que ele vai ser restaurado. Esse é o outro casarão que eu posso dar aqui. E esse aqui me parece que a central está indo, né? Não. Mas eles não permitem entrar agora, né? Foi aqui que vocês viram a central, né? Foi. É. Foi. Da luta do quilombo. Também restaurei a nossa área parecida, aquela tarde que estava tão fria. Oi, pessoal. Estamos na Secretaria de Agricultura e Turismo de Itupeva, conversando com a Fátima, que é coordenadora do Patrimônio Histórico da cidade. Obrigada por ter vindo aqui conversar. Isso aqui é a base da história da cidade. E quem não tem passado se perde no presente. Então, pior é no futuro. Então, o futuro o povo sem memória é um povo que está perdido, né? Exatamente. Perdido. Daí a necessidade que a gente tem de restaurar e de recuperar essa memória. É, e daí troca. Por isso que os valores estão sendo tão distorcidos. Ocorre também o seguinte: nós vimos agora, nós estamos vivendo uma mudança muito grande em Itupeva. Itupeva veio de um período de. Vou colocar de famílias tradicionais, e famílias tradicionais, não desmerecendo ninguém, absolutamente ninguém, a tudo aquilo que você tem no fundo do quintal, você passa a não dar tanto valor. Uhum. Então, todas essas coisas que nós chegamos de fora, chegamos como um patrimônio riquíssimo, para eles não passava de um casarão jogado no fundo do quintal. É coisa chata dos pais e avós. Coisa certo. Que eles não querem, lembrança. Exatamente. É, porque aquilo representa o ranço da própria família. E assim, outra coisa que é muito interessante, Itupeva, nas suas origens, ela renega habitantemente que tem havido escravidão aqui. Se você chegar em qualquer lugar, ela diz, não, aqui não. Eu já ouvi isso. Que não teve escravidão aqui, não, Itupeva não. Sendo que Itupeva foi uma das últimas cidades do Brasil a abolir a escravatura. Certo? Se não me engano, a segunda última. Mas aí, como eu estava te falando, então, chegou uma geração nova aí, chegou um pessoal de fora, assim como eu, vim de fora, e a gente consegue enxergar com outros olhos essa, não só a beleza natural, mas a importância dos fatos históricos, do que você tem de material histórico e cultural. Nós, por exemplo, agora conseguimos, se Deus nos ajudar, a doação de uma túria completa com maquinário de beneficiamento de café, de milho e outros grãos, completinha, todo o maquinário foi doado para a prefeitura. Não vou citar nomes ainda por questões de burocracia, de formalização do papel. Mas daí nós temos a intenção de formarmos o Museu da História da Ferrovia de Itupeva e o Museu do Café. Que é maravilhosa, porque a história é rica. Não, mas não tenha dúvida, os pontos que nós fomos hoje com o nome capitão. Com o capitão, ele nos levou a pontos muito interessantes. Isso é linda. Nossa, eu fiquei impressionada com as histórias, até mesmo com a natureza, né? Isso, 250 metros, quilômetros quadrados de pura beleza, né? De muita coisa, uma formação rochosa maravilhosa. Foi muito interessante essa. Agradeço a Fátima como coordenadora. Parabéns, mandando as minhas. Meu abraço ao prefeito, que eu gosto de chegar no lugar e ver que as pessoas responsáveis pela cidade amam a cidade. Não é só um político que ganhou e agora não é a pessoa que ama. A gente percebe o político que ama a cidade nessas atitudes que muitas vezes não são vistas nos locais onde ele prega essa evolução, né? Respeitar o passado é uma evolução. A proximidade de Itupeva com outros municípios de importância, com Campinas, que é grande, Jundiaí, e principalmente com a própria capital,
faz dela, com vias de acesso muito boas, como Anhanguera, Bandeirantes, faz dela uma cidade muito, muito visada, muito próxima, muito boa para se viver. Parabéns e muito obrigada. Quem agradece? Boa noite, gente. Nós vamos continuar. O João vai carregar as baterias. Vamos ver como é que nós vamos usá-las. E a noite, gente.